Sejam muito bem-vindos à nossa noite dos enamorados. O amor não é retrô. Vou pedir para que todos, quem estiver com a sua Bíblia, abra a sua Bíblia no livro de Eclesiastes, capítulo 3, versículo 14, que é o tema da nossa noite de hoje também. Eclesiastes, capítulo 3, versículo 14. Diz: eu sei que tudo quanto Deus faz durará eternamente. Nada se lhe deve acrescentar e nada se lhe deve tirar. E isto faz Deus para que haja temor diante dele. Amém? Algo retrô é algo que era antigo e está sendo usado de novo, né? Mas tem sempre aquela aparência de velho, mas o amor jamais acaba. Então o amor não é retrô, ele é eterno. E tudo quanto Deus faz, Deus amor durará eternamente. Vamos orar? Para essa noite, pelos jovens que apresentaram a peça, Senhor Deus, pela ministração do louvor, pela pregação da tua palavra, por toda a organização, pelo jantar, Pai, te pedimos, meu Deus, as tuas bênçãos. Em nome de Jesus, teu Filho, nós oramos. Amém. Então, nós vamos ter nosso período de louvor, depois nós vamos ter uma peça que foi, né, preparada especialmente, na verdade, uma reapresentação dessa peça que apresentaram uns 15 anos atrás, mais ou menos. Os meninos vão fazer hoje de novo. Depois a mensagem, e depois da mensagem nós vamos ter o nosso jantar, certo? Vocês serão servidos aqui na mesa, nesse espaço aqui, tá certo? Vocês não vão precisar se deslocar para isso, tá certo? O jantar é o mesmo para todo mundo, tá? E também nós vamos fazer um sorteio de 3 kits de óleos essenciais. Mas para isso tem uma condição. Pastor Rodolfo? Olha lá, os meninos. A patrocinadora dos brindes, né, que é a Nat Essential, tá certo? Ela, se você, nós vamos sortear pelo número do ticket que vocês adquiriram, tá certo? Mas você só vai receber o prêmio se você seguir o Instagram a partir de agora. Tá certo? Para quem é da igreja, que está nos grupos da igreja, tá lá o link do Instagram para você acessar e seguir. Tá certo? Você só tem 1 minuto, depois desse 1 minuto, não vão perder a programação por causa disso. Tá certo? Então olha aí, ó, contando 60, 59, 58, 57. Vamos lá? Vamos lá? O sorteio vai ser com o número do ticket que foi adquirido para o jantar, certo? Mas você tem que estar seguindo. A Ana Lívia, nossa auditora, vai conferir se você está lá seguindo a marca, tá certo? Ok? Já acabou esse minuto? Você já acessou lá? Não, vai, vamos lá no Instagram, Nath Assencha, seguindo. Vamos lá, vamos lá. Um dos brindes, que é o melhor deles, para quem já conhece, né? Ele é um óleo essencial de uva, o óleo vegetal de uva e o óleo de lavanda, né? O óleo essencial de lavanda. São dois aromas muito bons, né? Certo, pastor Cambuia? Deve seguir. Ok, acabou o minuto, você já está seguindo a Nath Assencha. Olha lá, hein? Ok? Ó, tá ali
o Instagram da marca, então acesse ali, tá certo? E uma outra coisa que nós vamos fazer depois do jantar, tá certo? Você tá, nós avisamos aqui na igreja que quem quisesse vir caracterizado viesse, tá certo? Por isso que eu e a Jana e minha esposa estamos a caráter, tá certo? Se você quiser concorrer a um desconto modesto no retiro de casais ou no retiro de jovens, vai ter que desfilar e ser julgado pela banca examinadora. Se você quiser desfilar, se for casal, tem que vir os dois. O esposo é a esposa. Jovem também tem que ser casal, mas não precisa estar namorando, pode ser uma amizade pura e simples. Tá certo? Mas tem que vir casal. Aí, Jane, se a gente não fazer o tempo. Certo? E aí o prêmio vai ser dividido para os dois jovens, ok? Tá certo? Então você, depois da mensagem, durante o jantar, você me procura, Aragão, quero desfilar, tá certo? Aí a gente anota seu nome, a gente organiza rapidinho, tá certo? Ok? Então, Eva, por favor, vamos agradecer. Contentamento.
nós somos de amor é cuidarmos um do outro, enquanto ainda amigos, enquanto ainda irmãos em comunhão. Essa música que vamos cantar agora fala sobre isso. Que bom ter vocês aqui conosco, que bom é te ter aqui comigo. Thank you.
hoje, quem ama, espera. Thank you.
Thank you.
Não, bora! Não, você não, vai não, sim! Bora! Bora pro mundo!
tudo bem, Charles, tranquilo. Mas, professor, o que tá falando? Tá bom. Professor, eu vim que meu trabalho tá bom. Chega! Eu não faço isso aqui comigo. Mas, Charles, você sabe dizer se a dona Corinthians está em casa? Levou a Fox para passear. E a Fox está aqui? Já disse que ela saiu com a Fox para passear. Mas, Charles, quando eu pergunto se a Fox está aqui, eu não digo agora. Pergunto se ela está passando uma temporada aqui. Sei lá. O quê? Não digo, digo. Não sei, querido professor. Chaves, você sabe dizer se ela vai demorar muito? Sei lá. O quê, Chaves? Não, tipo. Professor, não sei. Oi? Professor, linguiça? O quê, Chaves? Querido professor, hoje ele aparece. Diga, Chaves. Eu queria lhe fazer uma pergunta. Pode fazer, Chaves. Fala. É que... eu acho que... e ela também gosta muito de mim. Mas é que eu não consigo falar com ela. Toda vida que eu vou falar com ela, vem aquela velha fora. O quê, Charles? Vem a dona Florinda e a da praia. Então você tem que me ajudar para proteger a moça, é isso? Sabe, Charles? Namoro é algo muito sério. A gente tem que namorar com o intuito de criar um relacionamento que agrade a Deus. Não namorar com o que muitos jovens fazem. Ficar. Isso não é correto diante de Deus. A Bíblia diz que nosso corpo é templo do Espírito Santo. E muitos jovens, dentro das igrejas, estão deixando de lado a palavra de Deus. E não só isso. Estão deixando de lado o Deus que deu essa palavra. E esquecendo dos ensinamentos de Jesus Cristo. E sendo criado pelos seus próprios pensamentos. A Bíblia também adverte, Charles, que devemos. Não devemos nos moldar a este mundo, porque este mundo é mau, e quem é um mundo se torna inimigo de Deus. Ah, professor Luísa. Mas sabe, é que eu gosto muito dela. Ela também gosta muito de mim. Ela é muito linda, e eu também sou muito linda. Ela é muito inteligente. E eu deixa pra lá. Deixa pra lá. Mas professor, isso não é o bastante? Não é o bastante, Chaves. Um jovem de hoje precisa aprender que não é um gosto de um palavra que se constrói um amor. Isso são elementos de uma paixão. O amor se constrói com sinceridade, companheirismo, moral. Ah, professor. Era isso que eu precisava saber. Mas vem cá, Charles. Nós estamos falando da sua vida, não é? Mas, professor, digo, tem uma coisa. Toda vez que eu vou falar com ela, vem aquela velha coroa. O Charles? Vem a dona Florinha e a da praia. Não se preocupe, Charles. A gente é isso. Thank you.
Eu andei pensando melhor e vi que eu era muito criança ainda. Eu sou muito criança ainda. E era hora de estudar, era hora de brincar, era hora de conhecer mais sobre a palavra de Deus. E eu acho que quando eu ficar mais maior, aí sim eu vou poder pensar nessas coisas, porque eu vou ter Deus no meu coração. Eu vou procurar o meu amor. Ai, chavinho, você tá tão sábio. Mas quer saber de uma coisa? Eu acho que você tem razão. Nossa, Chiquinha. Você tá muito boa, hein? Entendeu bem. Pois, eu já tenho uma ideia. Quem vai embarcar a bola do Titão? Sou eu. Venha. De novo? Sim! Venha! Não. Mas Deus foi na casa! Mas você é nova! Agora, nós vamos cantar uma musiquinha e passar ali. E vocês poderão nos acompanhar com a mensagem da nossa peça de hoje. Então, 1, 2, 3. Você jovem ainda, jovem ainda, jovem ainda, já pensa em namorar, em namorar, em namorar. Não deixe que o coração se engane. No tempo certo, Jesus te mostrará. Mesmo você é tão jovem como eu, está solteiro, sozinho, sem ninguém. Nem mesmo chateado, na hora certa, a pessoa vem. Você é jovem ainda, jovem ainda, jovem ainda, já pensa em namorar, em namorar, em namorar. Não deixe que o coração se engane. No tempo certo, Jesus te mostrará. Velhos de 80 e tantos anos, e jovens jovens de apenas 26. Mas o que importa é o amor de Cristo. Deve sempre estar dentro de você mais uma vez. E você jovem ainda, jovem ainda, jovem ainda, já pensa em namorar, em namorar, em namorar. Não deixe que o coração se engane. No tempo certo, Jesus te mostrará mais uma vez. E você jovem ainda, jovem ainda, jovem ainda, já pensa em namorar, em namorar, em namorar. Não deixe que o coração se engane. No tempo certo, Jesus te mostrará. O tema do nosso, da nossa noite dos enamorados, como nós já vimos, o amor não é retorno. A Bíblia diz que Deus é amor, Deus trata-nos com amor e Deus quer que nós sejamos amorosos. Mas durará eternamente, Eclesiastes 3,14. Então, o amor não é retorno, o amor não é do passado. O amor não é antiquado, não é antigo, não é velho e nem é ultrapassado. Nós podemos até dizer uma coisa a mais. O amor não é
que o amor nunca será retrô, porque o amor é sempre mais. Eu quero convidar você para ler, eu vou ler aqui, mas eu não vou falar sobre cada versículo, vê se a gente vai ter aí no telão. No livro de Cantares, capítulo 4, obrigado. Cantares, capítulo 4, versículos 9 a 12. Quem que está aqui pela primeira vez nessa igreja? Então alegre aqui não, hein? Não é sempre tem essa alegria toda não. E nem sempre a gente também tem toda essa criatividade que temos aqui. Mas essas pessoas sempre nos surpreendem, esses jovens. E tirar lições do Chaves, aí eu vou te contar, isso é tirar a água das pernas. Né? Então, Eclesiastes capítulo 4, versículo 9 até o versículo 12. Diz assim a palavra de Deus: melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. Porque se um cair, o outro levanta o seu companheiro. Mas ai do que estiver só, pois caindo, não haverá outro que o levante. Também, se dois dormirem juntos, eles se aquentarão, mas um só, como se aquentará? E se alguém prevalecer contra um, os dois lhe resistirão, e o cordão de três dobras não se arrebenta, não quebra facilmente, tão depressa. Vamos lá. Senhor nosso Deus, Pai querido, nós te damos graças por estarmos aqui nessa noite de alegria, cantando já sobre o amor, sobre aquilo que o Senhor ensina sobre o verdadeiro amor, e podendo aqui, ó Pai, também na amizade, nessa comunhão fraterna, nós também temos a alegria de participarmos de um esquete assim e pararmos um pouco agora para meditar, para estudar, para pensar acerca dos valores, dos princípios celestiais, dos ensinos da tua palavra. Por isso pedimos a tua bênção. Pedimos que o Senhor nos ajude, possamos entender, guardar e viver essa palavra que nós oramos em nome de Jesus. Amém. Então falamos o seguinte: o amor nunca será retrô, porque o amor é sempre mais. Então, se o amor é sempre mais, ele é sempre mais atual, ele é sempre mais novo, ele é sempre mais vivo e poderosamente real. E nós vamos encontrar aqui nesse texto de Eclesiastes 4, pelo menos, quatro coisas que mostram que o amor é real e o amor é atual, e o amor é melhor, e o amor é sempre mais. E vocês vão concordar com a Bíblia, quer ver? Primeiramente diz no versículo 9, que é melhor serem dois do que um. No versículo 9 diz o seguinte, olha lá, nós temos aí o versículo: melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. Quando no princípio Deus criou o homem, e depois que criaram todo o universo, Deus faz um veredito. Deus diz: não é bom que o homem esteja só. O nosso texto de Gênesis 2, capítulo 2, versículo 18. Não é bom que o homem esteja só, e Deus apresenta a solução: eu farei para ele uma auxiliadora que lhe seja idônea. Então Deus diz, não é bom que o homem esteja só, porque é melhor serem dois.
No ideal de Deus, o homem e a mulher formam uma sociedade familiar perfeita. É melhor serem dois. E nós ficamos pensando acerca disto. Como é que uma pessoa solteira que consegue viver feliz, um homem, um rapaz solteiro, uma menina solteira que vive feliz, por que ela vai casar? Por que ele quer casar? Porque ele quer ser mais feliz, porque é melhor serem dois. Mas como é que vão fazer isso acontecer para que seja realmente uma realidade na vida deles? Aí esses dois vão viver nessa sociedade familiar e eles vão ter que aprender o que a Bíblia ensina sobre convivência. Vão ter que aprender o que a Bíblia ensina sobre viver nessa dupla de formar uma equipe em que os dois são uma só carne, uma sociedade muito especial que Deus criou. E eu fiquei pensando nisso. Então nós precisamos dessa relação ter uma inteligência, que seja uma inteligência social, porque vamos viver a dois. Precisamos de uma sabedoria, uma inteligência que seja espiritual, porque nós precisamos de Deus nesse relacionamento. E também precisamos de uma inteligência, uma sabedoria emocional, porque vamos lidar com crises, vamos lidar com problemas. Se nós tivermos isso, essa sociedade vai ser realmente uma verdade. Melhor vai ser, será dois. E como é que podemos fazer isso? Há um texto da Bíblia, em Efésios capítulo 5, versículo 1, que é muito interessante. Diz o seguinte: sede, pois, imitadores de Deus como filhos amados. Olha, quando Deus fala conosco, Ele diz: olha, sede, pois, imitadores, sejam como Deus, imitem Deus. Então, no nosso relacionamento, nós temos que aprender com Deus e aprender a ser como Deus para esse relacionamento ser realmente melhor. E uma das coisas que nós mais aprendemos, que mais Deus nos ensina, talvez a coisa mais maravilhosa, estamos pregando alguns dias desses na nossa igreja, é sobre o perdão de Deus. Uma coisa mais maravilhosa do que o perdão de Deus. O livro do profeta Isaías, capítulo 43, versículo 25, diz o seguinte. Isaías 43, verso 25. Ok, se eu puxei aqui um pouco, não está seguindo correndo, é só uma tossezinha chata. Mas diz assim: Deus diz, eu mesmo sou que apago as tuas transgressões por amor de mim, e dos teus pecados não me lembro. Olha, Deus diz que no nosso relacionamento, Ele conosco, nós pecamos, nós falhamos, nós desobedecemos, nós não cumprimos, nós não chegamos a agradá-lo, a fazer o que Ele quer, mas quando pedimos perdão a Ele, Ele diz: eu mesmo sou o que apago as tuas transgressões. Quando há o perdão de Deus, quando há o arrependimento do homem e há o perdão de Deus, Deus diz que apaga as transgressões por amor de mim, Ele diz, porque Ele tem amor, e dos teus pecados eu não me lembro. Deus consegue fazer um milagre de esquecer das nossas falhas, de nunca trazer à tona os nossos erros, uma vez que foram perdoados. Então, no nosso relacionamento a dois, para ser realmente melhor ser em dois, nós temos que nos parecer e imitar a Deus. Quando
é todos, e no ato em R, ou ato no R, todos nós falamos uns com os outros, maridos, falam com as esposas, como pecam contra elas, as mulheres também pecam contra os maridos, fazem também coisas também que não são certas. E quando há um arrependimento e quando há um pedido de perdão, quando as coisas são acertadas e essas coisas são perdoadas, o que deve ser feito? Esquecidas. Nunca devem ser trazidas. Se foram acertadas, se houve pedido de perdão, se houve perdão dado, uma vez que isso foi acertado no casamento, nunca mais aquele assunto deve ser trazido novamente. Se quiserem viver uma vida bem, a dois, como a Bíblia diz, melhor serem dois, temos que aprender a ser como Deus. Não, na próxima vez que tivermos um problema, nunca fazer o quê? Ah, mas daquela vez você fez isso. Ah, você fazendo de novo. Não é para existir isso no casamento. Devemos ser como Deus. Eu apago e dos teus pecados eu nunca mais me lembro. A melhor é serem dois. Há um texto também na Bíblia, talvez vou dizer para um aconselhamento. Eu acho que é bom nós lembrarmos sempre, temos ocasiões com os casais, casados, e casais que um dia vão se casar também, que nós podemos aprender. Casais às vezes discutem e às vezes eles gritam uns com os outros. Eu estava aconselhando um casal e eles brigavam muito. E principalmente ele perdia a paciência, alterava a voz e ela gritava mais do que ele. Eu disse, olha, isso está errado. Então, para a nossa filha, nós temos que aprender com Deus, o que é que Deus nos ensina sobre isso. Em Efésios, capítulo 4, verso 31, diz, toda amargura e ira e cólera e gritaria e blasfêmia e toda malícia sejam tiradas dentre vós. Então ele fala aqui todas as coisas ruins, amargura, ira, cólera e gritaria seja tirada. Tudo isso seja, não seja usado no nosso relacionamento. E até as pessoas que estudam comportamento concordam com isso. Quando alguém grita é porque perdeu a razão. E eu disse, olha, vou fazer um compromisso aqui. Nunca mais vocês vão, com as suas desavenças, vão alterar a voz e vão gritar um com o outro. Vou fazer um compromisso aqui com Deus, usar Efésios 4:31, e vai melhorar o relacionamento de vocês se vocês fizerem esse compromisso. E a mulher ainda queimou um pouco, mas fez um compromisso, o marido fez o meu compromisso. Olha, como é que vai ser, pastor? Se vocês tiverem com os problemas de vocês, vocês conversam. Se não conseguirem resolver na conversa, deixa para outro dia. Mas não precisa querer ganhar no grito, não precisa ficar convencendo o outro através dos gritos, através do fala alto, através dessa pressão. Não gritem. Dois de vós, toda a gritaria. Tirem-se de vocês. Tá bom. E se depois eles chegaram para mim e perguntaram. Eu perguntei, mas vocês só estão bem, pessoal, só tem um problema. Nossa casinha pegando fogo. Eu disse, por quê? Foi que houve? A culpa é do senhor. Minha? Eu estou ajudando, não estou deixando a casa pegar fogo com ninguém. Mas tem um cachorro. A minha mulher, ela, de manhã, estava dormindo, ela foi fazer o café e um botijão de mulher estourou, começou a pegar fogo. E ela me lembrou, não grite. E ela foi lá no meu quarto, amigo, amigo, querido, o fogão está perdendo fogo, mano. Aí eu mudei agora a minha estratégia.
Não grite, a não ser que a casa esteja pegando fogo. Né? Então, a não ser que seja motivo de emergência, a casa esteja pegando fogo, está certo para gritar. Mas não sendo isso, vamos conversar. Vamos tratar dos nossos relacionamentos, vamos conversar. Assim, cumprimos o amor, ficando sempre atual, sempre bom, sempre vivo. É melhor serem dois. Vai ter no versículo 10, outro princípio do amor, que é sempre atual, que nunca é retorno. Versículo 10 diz que o amor é mais seguro. Há mais segurança na nossa vida, no relacionamento de duas pessoas. Porque diz assim no versículo 10, porque se um cair, o outro levanta o seu companheiro. Mas ai do que estiver só, pois caindo, não haverá outro que o levante. Então o amor nunca fica ultrapassado, porque o amor é realmente uma fonte de segurança na vida. Olha, diz o seguinte: se um cair, o outro levanta o seu companheiro. Mas se estiver só, ai do que estiver só, quem que vai ajudá-lo? Quem vai levantá-lo? Quem vai poder agora ajudar? Nos nossos relacionamentos, e vocês bem sabem disso, há fraquezas, há problemas, há dificuldades. E o princípio aqui é que o marido deve ajudar a esposa e a esposa deve ajudar o marido. Dê sua atenção que dificilmente nós ficamos doentes ao mesmo tempo. Dificilmente. E quando ficamos, um fica mais, o outro fica menos. É mais simples. É o princípio que, quando um está mais fraco, Deus dá força para que o outro faça o quê? Ajude o que está mais fraco. É nessa cooperação mútua, nessa sabedoria emocional, que o casamento, que o relacionamento se fortalece. Né? A Guidinha, ela teve chikungunya, teve Covid, teve tudo que tinha direito. Né? E eu tive que ajudá-la nesse tempo. Né? Graças a Deus eu não tive. Se eu tivesse resfriadinho agora. Mas depois, alguns dias atrás, eu tive que fazer uma cirurgia. Quem foi a minha enfermeira? A Margarida. Quando ela esteve doente, eu ajudei. Quando eu estava precisando, ela me ajudou. Isso também é no sentido espiritual. E no sentido também da nossa vida. Quando o marido não está bem, não está querendo ler a Bíblia, a esposa nota que não está mais orando, é hora dela ficar mais forte, se fortalecendo no Senhor, para ajudá-lo, para orar por ele, para fortalecê-lo. Se o marido também notar que a esposa está esfriando, está ficando fraca na fé, qualquer coisa é motivo para não ir à igreja, qualquer assunto, qualquer imprevisto já é um motivo para que não possam ir, é hora do marido ficar também mais forte, mais fortalecido, e convencê-la, e mostrar que deve ajudá-la nesse momento. Então, a Bíblia fala nesse aspecto de que um ajudando ao outro, o amor é mais seguro, o relacionamento é mais seguro. O texto, né, desses textos bíblicos, Efésios capítulo 5, 29, que faz a comparação do nosso casamento com o amor de Cristo por nós, ele diz o seguinte, olha, Efésios capítulo 5, verso 29, porque nunca ninguém odiou a sua própria carne, antes alimenta e sustenta, como também o Senhor a igreja. Olha que comparação. Quando Jesus compara-se com o noivo, com o marido, e nós
a sua noiva, ele diz que ele cuida de nós, que ele nos sustenta, que ele tem amor por nós, que ele tem um amor que cuida de nós. Ele diz, assim também pelo seu relacionamento, nessa horizontalidade do marido e da mulher. Cuida, sustenta, um ajuda o outro. Então, se há mais segurança, o amor ganha. E no versículo 11 do nosso texto, nós temos que o amor é mais atual, o amor é mais moderno, porque o amor é mais romântico. Olha o que diz o versículo 11. Também se dois dormirem juntos, eles se aquietarão, eles se aquecerão. Mas um só, como vai se aquietar? Como se aquietará? Como se aquecerá? Então nós temos aqui que o amor também, ele tem vantagem nesse nosso relacionamento, porque não é somente porque é mais firme, não somente porque é mais seguro, mas também porque é uma convivência de amor romântico. Aí é uma coisa que a gente deve conservar, né? Aí é uma coisa que nós devemos trabalhar, porque não percamos isso. Dois dormindo juntos, se aquecendo. Aquela música que nós cantamos, a primeira ou a segunda música, né, que fala do pescoço, né? Fala do pescoço. Do peito, né? Do peito, olha só, lembrou, né? Ela ouve o peito dele, ela diz assim, ou então ele ouve, né? Mas é muito interessante, porque fala desse romantismo do amor. Eu quero dar três dicas aqui para a gente rapidamente sobre esse aquecimento romântico mútuo. Eu quero usar o texto de Lamentações 3:21, diz o seguinte, quer dizer, quero trazer à memória aquilo que pode me dar esperança. Então, uma situação muito difícil em Israel, Jerusalém tinha sido destruída, Jeremias estava muito triste, diz que ele encontra alegria, encontra esperança em trazer à memória coisas que fossem boas, né? Diz, quero trazer à memória aquilo que pode me dar esperança. Uma das formas de nós mantermos, né, nosso romantismo é sempre nós estarmos lembrando das coisas boas do nosso casamento, do nosso relacionamento. Trazer sempre à memória essas coisas. Lá em casa nós temos muitas fotos, né? A gente sempre tirou muitas fotos, sempre guardou muitas fotos. E de vez em quando a Margarida está selecionando as fotografias, mandando pedir que eu compre algo para colocar, para colecionar as fotografias. Mas é uma coisa tão legal. E nós lembramos de 30, 35 anos atrás, né, os nossos tempos de juventude, os nossos passeios, as nossas aventuras, né? Tantas loucuras, né? De aventuras. Então, lembrar dessas coisas é reviver isso com alegria. Casais devem fazer, devem conservar isso, devem ser os alvos. Hoje em dia, celulares, né? Data e foto, o pior é que a gente perde essas fotos. Eu e a Margarida gostamos sempre de revelar as fotos, né? Nós temos tempo que revelamos as fotos e guardamos as fotos. E aquilo é legal, né? É interessante, eu estava pensando nisso, viu, Margarida? Sempre você encontra cartões. E os seus cartões são os meus. Né? Interessante, né? Eu estava pensando nisso. Sempre as declarações são as minhas, né? As suas são só palavras, né? Ainda vai? Você não ouviu o que ela disse? Ela disse, tem as minhas, as que eu fiz, né?
eu não tenha aquela fé porque eu não morri. Isso eu vou questionar as perguntas. Né? Então, relembrar os bons momentos. Mas também agora, criar bons momentos. Planejar bons momentos também. Também não é só viver do passado, né? É também planejar bons momentos. Planejar irmos aqui, nós desfrutarmos. Com uma noite como essa, vai ser legal lembrarmos de que estamos aqui, né? O pessoal do teatro teve, aqui é quente, né? Sua, aqui trabalhou muito, né? Para muita gente que trabalhou foi muito tenso fazer, mas para você que só assistiu, não é só sentar aí, comer gostoso, daqui a pouco vem o nosso frango ao molho de camarão, né? Para quem pode comer camarão, certo? Legal. Então, crie, né? Planeje também momentos bons. E outra coisa, gente, não existe romantismo se não houver expressões românticas. E a Bíblia nos ensina muito sobre isso. Olha, eu estou aqui perto do livro de Cantares. Olha como a Bíblia Sagrada ensina o marido e a esposa a serem românticos. Só um trechinho. Livro de Cantares. Eu vou ler aqui a partir do verso, capítulo 1, verso 14. Como o ramalhete de Ena nas vinhas de Engedi é para mim o meu amado. Ela está usando as metáforas do seu tempo. Engedi é um oásis no deserto da Judéia. Tem três cascatas já fui lá, lindo aquele local. E como é um oásis, tem plantas, tem flores. E ela diz, olha, como um ramalhete de Ena, que é uma flor cheirosa, nas vinhas de Enguete, é para mim o meu amado. Aí no versículo 15, ele responde para ela. Isso é romantismo. Eis que és formosa, ó meu amor. Eis que és formosa. Os teus olhos são como os das pombas. Também uma figura daquela época. Ele retribui o romantismo dela elogiando e lembra, talvez, do olhar, né, vivo dela. E ela, versículo 16, e ela novamente, ela responde para ele: eis que és formoso, o amado meu, e também amável. O nosso leito é verde, as traves da nossa casa são de cedro, as nossas varandas de cipreste. O marido, né, porque construído a casa. E ela agora está elogiando aquilo que ele fez. Ela está contente. E ela diz isso. Ela diz para ele: eu sou a rosa de Saron, o lírio dos vales. E ele diz: qual lírio entre os espinhos, tal é meu amor entre as filhas. Ah, isso aqui é muito bonito. Ela diz: eu sou como a rosa de Saron. Aí ele diz: pois como uma rosa entre os espinhos, assim é você. Ele a compara de forma superlativa. Ela é a flor e tudo o restante é espinho. Ela é única. Qual a macieira entre as árvores do bosque, tal é o meu amado entre os filhos. Aí ele diz, ela diz: eu desejo muito a sua sombra e debaixo dela me assento. E ela diz: o seu fruto é doce ao meu paladar. Fruto doce ao paladar, só quando está elogiando os beijos de mim. Então, o amor é sempre atual. Porque a Bíblia fala que o amor deve ser desenvolvido no casamento, no casal, através do
do romantismo. Mas há um outro elemento também que torna esse amor nunca será retrô, é porque o versículo 12 diz que o amor é mais resistente. Diz assim o versículo 12: e se alguém prevalecer contra um, os dois lhe resistirão. E o cordão de três dobras não se quebra tão depressa. Olha o que diz: se alguma coisa for contra um, os dois vão resistir. Então serão mais resistentes. E ele acrescenta agora um cordão de três dobras que tem o marido, tem a mulher e tem Deus. Ele diz: o cordão de três dobras não se arrebenta. O cordão de três dobras é mais forte. O amor dentro da Bíblia Sagrada é mais, sempre mais, mas no sentido de ser melhor, porque é melhor ser dois, dá mais segurança, é mais romântico e é mais resistente. Nós podemos dizer, né, o nosso irmão Aragão começou o nosso encontro aqui, quando em 1 Coríntios capítulo 13, o apóstolo Paulo foi falar, definir sobre o amor. Ele vai dizer que o amor era, o que o amor não era. E no versículo 8 ele termina dizendo: o amor nunca acaba, o amor nunca falha, o amor jamais acaba. Então nós podemos agradecer a Deus, porque nós temos um Deus de amor. E temos um Deus de amor que nos ensina como amar. E se nós amarmos conforme Deus, nosso relacionamento será melhor, mais firme, mais seguro, mais resistente, mais romântico, mais feliz. Isso para a glória de Deus. Amém? Vamos orar. Seu nosso Deus, Pai querido, te damos graças porque o amor jamais acaba. O amor nunca falha. E o Senhor, em João 4:8, diz: aquele que não ama, não conhece a Deus, porque Deus é amor. Nos ensina, ó Pai, em nome de Jesus, fazemos esta oração, nos ensina a amar. Nos ensina a colocar isso em prática em nossas vidas. Aprendemos cada um desses elementos, a cada um desses poderes do amor, para que nossos relacionamentos sejam aquilo que o Senhor quer realizar nos nossos relacionamentos. Temos casamentos resistentes, temos famílias mais firmes, com mais segurança e mais felizes também. Agradecemos por isso, em nome de Jesus. Amém. Bom, então eu vou explicar como vai funcionar o jantar, certo? Se você adquirir o ticket, por favor, se direcione, se acomode na mesa, né? Nós colocamos 6 pessoas por mesa. A mocidade, para quem não adquiriu o jantar e para quem quiser uma sobremesa depois, a mocidade está disponibilizando. Maçã do amor, só são 10. Tem cocada, tem cachorro quente com refrigerante, aquele bichinho de amendoim, paçoquita, tá certo? Picolé, marujim, tá certo? Então, eu vou pedir, gostaria muito de contar com a compreensão de vocês, de quem não adquiriu o jantar, por favor, cedo no lugar para quem adquiriu, porque a gente vai seguir. Como é que vai acontecer? Os rapazes vão vir com os pratos já, você entrega o ticket para ele e entrega o seu prato. Logo em seguida, vai ser entregue o refrigerante para quem já estiver com o prato. Aquelas pessoas que não podem comer camarão, você avisa para o garçom: o meu é sem camarão.
certo? Ok? Você avisa para o garçom, porque ele sabe o que está lá na bandeja dele. Ok? Tá certo assim? Estamos combinados? Então, por favor, vamos orar, né? Agradecendo pelo alimento. E peço um pouquinho da paciência de vocês, porque a gente está terminando de fazer lá a nossa montagem, tá? Oremos, por favor. Graças a Deus e Pai Eterno, nós te rendemos louvores, ó Pai, graças pela bênção da salvação, ó Pai amado, pelo teu cuidado diário para todos nós, Senhor Deus, pelo teu sustento e provisão em nossas vidas. Te agradecemos, Senhor Deus, por esse alimento espiritual que recebemos hoje através do louvor, através da mensagem da tua palavra, através da peça apresentada, Senhor Deus. Te agradecemos pelo alimento físico também, ó Pai amado, que tu não tens deixado. Sempre para entrar, né? Para quem chegou depois, se você adquiriu o jantar, nós vamos fazer um sorteio de 3 kits de obras.